Pessoal, tudo em Sigma? Olha só uma dica hoje aqui da Canon XF105, que vai especialmente para os nossos clientes, para o cliente Márcio aí de Presidente Prudente, que nos ligou com essa pequena dúvida. Pessoal, quando coloca um compact flash, precisa formatar, inicializar o cartão. Então, é muito simples, mas gera dúvidas. Então, vou mostrar para vocês como é que faz. Ó, deixa eu mostrar aqui a tela daqui e nós vamos entrar no menu. Ó, cortou para cá, deixa eu desaparecer aqui. Olha, o menu é muito simples. Você vai abrir no LCD, tem o um botãozinho de menu, clica em menu. Você vai navegar pelo botãozinho 7, vai lá navegar até a ferramentinha aqui, ó, a caixa de ferramentas aqui, ó. Dá um Enter nela apertando a set. Aí você vai, é o último menu, navega lá para baixo, é o último menu. Você coloca lá em Inicialize Media, Compact Flash A, já óbvio, o meu Compact Flash já está lá. E é só dar OK. Eu não vou dar OK porque eu não quero formatar e perder o material que eu já tenho. Mas é só dar um OK e ele já inicializa. Aí você já olha lá em cima, aqui em cima, ó, o slot A, ele já está, ó, dando 29 minutos na resolução que eu estou trabalhando. Eu estou com um compact flash modesto de 8 GB, tá? Então, você, por sinal, você tem algumas outras configurações aqui. Ah, como que eu vou gravar? É a segunda coisa mais importante. Neste mesmo menu, você vai lá e acha Resolution, Bitrate barra Resolution. Você dá um Enter aqui. Ó, eu estou gravando a 35 megabits, 1920 por 1080. Se você quiser, ó, 50 megabits, 1920 por 1080, ó. Ali, ele já te dá o tempo, ó, já te dá o tempo que vai gravar no cartão, ó. Nesta resolução, 20 minutos. Como eu preciso um pouquinho mais, 35 megabits já é uma bela resolução, é melhor até de que qualquer câmera AVC HD do mercado que trabalha a 21. Então, eu estou a 35, já é muito legal. Então, ó, 35 vai me dar 29 minutos suficiente para eu trabalhar, tá? Mas aí é critério de vocês. Esse menu é muito interessante, ó. Tem também, pessoal gosta de mudar isso para espanhol. Eu sugiro sempre que deixe em inglês, mas porque espanhol lembra o pessoal lá da Argentina, né? Aliás, né, o Lanús ontem, né? Eu não sou nem do Grêmio, mas eu torci fervorosamente para o Grêmio. Eu nunca fui tão gremista na minha vida. Lembrei dos velhos tempos que o Palmeiras perdia do Grêmio, lá na época que o Filipão só ganhava do Palmeiras, mas ainda assim eu torci fervorosamente para o Grêmio campeão. Então, olha, você quer colocar em espanhol, tá? Você vai aqui e acha Language. Tá? Eu já devo ter passado por ela. Vamos aqui, Language, ó, e seleciona as opções, ó, espanhol, francês, italiano, polonês, etc, etc, tá? Eu vou deixar a minha em inglês, certo? Diquinhas de hoje para a sua XF105, essa gracinha aqui, tá? Opa, deixa eu voltar o meu cenário aqui, ó. Dicas de hoje, tá? Espero que tenham gostado. Continua ligando para o suporte. A sua dúvida pode virar uma diquinha que ajude a todos, tá? Até a próxima dica.